Bora, bora, bora comer, gente. O caldinho tá pronto. Mari, fiz seu pão preferido. Nossa, mãe, esse pão tá lindo. Caraca, dona Ângela, tá lindo mesmo, hein? Dona Ângela é o cacete, moleque. Já falei. Ou é Ângela, é deusa, que é o que combina mais comigo. A panela no fogão é caldo também? É caldo que eu fiz pros vegetarianos. Vegetarianos? Quem que é vegetariano? O pessoal tá aqui faz 2 dias e você não sabe quem é vegetariano. Ah, vou lá saber. Como é que não vai? Ano novo, churrasco, pernil, tinha frango até na maionese. E você não sabe quem é vegetariano? Os coitadinhos passaram comendo torta de palmito. A Laura, o Lucas e a Dani são vegetarianos. Mas eu bem que vi a Dani comendo frango. Mas eu como frango ainda. Então não é vegetariana. Ainda não, mas eu tô no caminho. Mas vocês vão ficar cuidando da vida dos outros ou vai ajudar? Cadê a véia? Tô chegando. É, alguém pra trazer a véia. Véia, tua mãe. Ai, ai. Oi. Senta aí, véia. Obrigada, fia. E o Marcos, por que que não veio? Ele não veio hoje, essa época do ano ele trabalha muito. Mãe, você acredita que o Arthur tem nojo de titica de galinha? Não, não, dona Ângela, não é assim. Eu já falei que... Ângela, só Ângela. Esses homens estão tudo frouxo, hein, mulherada? Na minha época, tinha galinha pra tudo quanto é lugar. Ai, começou na minha época. Senta que lá vem história. Ai, mãe, deixa ela contar. Na minha época, tinha titica de galinha pra tudo quanto é lado. Era 2 na cozinha, 3 na sala, no sofá. Parecia um puleiro. Seu avô, Mari, vinha chispando tudo elas. E a última que ficava pra trás, ele, ó, passava-lhe a faca. Ai, vó, que dó. Por isso que eu já corto. Que nem a galinha? Meu Deus, vó, para! Ângela, isso aqui tá uma delícia. Nossa, está mesmo, hein? E o pão, então? Crocante por fora e macio por dentro. Ai, minha mãe arrasa, né, gente? É, acho que poderia ficar um pouquinho mais ralinho, né? Ah, e ela tinha que dar o pitaco dela, né? E aí, família, o rango já tá pronto? Ah, quem resolveu aparecer? Fui dar uma voltinha, vi a cama na frente e acabei dormindo. Minha mãe tá aqui dizendo que as galinhas na época dela, a mais herda perdia a cabeça. Nossa, dona Aparecida, que crueldade, hein? A dona é a sua mulher ali, né? Pois é, conta pra ela o que a gente faz com as galinhas. Taca na churrasqueira. Ah, essa é boa. Boa? Não, mas foi sem querer que tacaram. Conta, pai. Então, a Jurema, ela normalmente dormia no galinheiro. Aí de um momento pro outro, ela achou de dormir uma churrasqueira aqui. A gente sempre usava a outra. E aí nesse dia, por que nesse dia a gente achou de mudar de churrasqueira, hein? Eu não lembro por que foi. Eu sei que a gente pegou, subiu com a brasa que tava na outra, aí... Adivinha quem tava lá? Quem? Jurema. Nossa. Taquei carvão queimando em cima dela, vou penar pra todo lado. Ficou toda chamuscada. Nossa, coitada. E os gatos então? Tacaram no fogo também? Não, né? Não sei se vocês sabem. Mas os gatos adoram trazer presentinhos pra gente, né? Como assim? Assim mesmo. Eles caçam e trazem pra mim. Gente, isso é verdade. Pior que é. E o filho da mãe do gato, ainda por cima, é sádico. Outro dia pegou um ratinho, ficava jogando de um lado pro outro, venceu ele no cansaço, só depois que comeu. E o filho da mãe do gato, outro dia me trouxe um calango na porta da sala. E adivinha, o calango tava vindo. Soltou o calango nos meus pés. O calango saiu correndo para um lado, o gato saiu correndo para o outro, eu saí correndo para o outro lado. E para tirar esse calango de dentro de casa. Gente, achei o vídeo. Vem cá. Deixa eu ver. Dani, você não quer cantar pra gente, não? Posso cantar. Tava fazendo uma nova, não tava? Tava, mas tô com bloqueio. Canta o que você já tem. Você foi e me deixou aqui com os meus retalhos. Esse negócio do corona, será que é verdade mesmo? Na Europa tá um caos, vai chegar aqui logo logo. Mas não é uma gripezinha, é uma gripe? Tá um pouco pior, ele ataca o sistema respiratório. Os velhinhos é bem complicado. Acho que desse jeito não vai levar bem, hein? Ó, tô ouvindo, hein? É pra ouvir mesmo, viu? Se eu for, eu te levo. É nessa parte que eu tô com... não consegui adiante. Arrepiou. Surpresa! Parabéns, dona Ângela! Ah, moleque, você não aprende nunca, não, é? Parabéns pra você! nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra gelanada! Tudo! É pique! É hora! Ângela! Faz um pedido, mãe! Ah, o meu pedido é que vocês estejam todos aqui comigo ano que vem. Não conta, senão não realiza, de acho. Ah, véia gorenta! Depois não fala que eu não te avisei, hein? Tá bom, vai, vou fazer um outro pedido. Ai, que saudade de vocês que eu tô. Tá com saudade nada, se tivesse, vinha aqui ver a gente. Não sei se você sabe, mas tá tendo um vírus no mundo. Mas nem chegou no Brasil aqui ainda. Ah, mas é melhor não arriscar, né? Ah, mas pular carnaval vocês vão na praia, né? A gente desmarcou, dona Ângela, achamos melhor. Até porque, né? Porque o quê? Fala logo, pirralho. A gente não queria contar assim, né? Mas... Mas o quê, filha de uma rapariga? Conta logo! Estamos grávidas! Você vai ser velho! Já faz 3 meses! Nossa, que maravilha! Oi, filha, como é que você tá? Ai, mãe, tirando cansaço, as náuseas, dor nas costas, os meus pés inchados, que eu nem sei se estão inchados mesmo, porque eu não enxergo mais eles. Tô bem. É, tô vendo que tá bem mesmo, né? Vou mandar uma comidinha aí pra você, tá? E o Arthur, tá te ajudando? Ai, que saudade da sua comida! E o Arthur é um anjo, né? Calmo de tudo, às vezes tem vontade de socar ele? Tem. Mas minha criança precisa de um pai, né? Aliás, papai tá bem? Tá bem, voltou a trabalhar hoje. O que que tá acontecendo lá nos Estados Unidos? Loja pegando fogo? Ai, mãe, mataram um homem negro. Tenho medo desse mundo que minha filha vai nascer. Filha! Eu não te contei? Nossa, minha vida tá tão bagunçada que eu nem sei pra que eu contei, pra que eu não contei. Mas é isso, a gente descobriu ontem. Mas vocês não tinham desistido de saber? Sim, mas aí a gente desistiu de desistir. Chupa, Corinthians! Vai, ah, cala a boca, seu sem mundial! Deixa, amor. Deixa eles serem felizes. Só vai ganhar isso aí mesmo. Já se prepara que da Libertadores eu vou te ligar também, filhão. Vai. E pro Mundial, você vai ligar quando eu perder na semifinal? Que semifinal que o Bar vai ver o que é time grande. Pera aí um pouquinho. Vai se ferrar, mano! Corinthians! Já tá em casa? Ela tá dormindo. Ai, me mostra. Oh, parece um anjinho dormindo. Que saudade da minha netinha. Engraçado, né? O quê? Ah, a gente sente saudade de alguém que a gente nem conheceu ainda. Queria tanto levar ela pra vocês conhecerem. Mas tá tão arriscado sair de casa, né? Ah, é melhor não vir mesmo. Você sabe que um funcionário lá da empresa do seu pai pegou Covid, né? Eu consegui mais uma parte, olha. Ah, espera, deixa eu colocar pra Luna ouvir também. Está pra gente entrar neste ensaio sobre seguir em frente. Sinto falta da sua risada, das histórias. Ai, meu Deus! Mãe, o que tá acontecendo com o papai? Ele piorou um pouco, filha. A saturação tá baixa, não sente gosto nem cheiro. Mas tá estável, pelo menos, né? Eu pedi pra ele vir aqui trazer a fantasia de Halloween. Eu só queria uma lembrança boa do primeiro Halloween da Luna. E acabei dando um abraço nele agora. Vai dar tudo certo, filha. Mãe, um abraço. Só um abraço. Fazia tanto tempo que eu não dava um abraço no meu pai. Oi, Mari. Tudo bem? Meu pai pegou Covid. Jura? E ele está bem? Eu não sei, eu só não quero perder ele. Estamos todos em oração por ele. Estamos todos, já coloquei nos grupos, tem mais de 100 pessoas rezando por ele. Vou pedir para os meus pais incluírem no grupo de oração deles. Tomem cuidado. Pai, eu não sei se eu aguento mais. Primeiro você, depois a vozinha, agora a mamãe. Calma, filha, tudo isso vai passar. Vai passar? Como você sabe que vai passar? Por que que você foi voltar a trabalhar? Que merda, pai. E queria que eu fizesse o quê? Eu não tô te julgando, eu só tô desabafando. Mas eu me sinto como culpa. Já me culpei, já comprei a empresa. E não esqueça que eu passei por isso daí sozinho. Sozinho não, eu e sua mãe. E mesmo assim não colocamos culpa em ninguém. E você queria que eu ajudasse com uma filha de menos de 1 ano em casa? Eu só queria que você entendesse que todos estamos ajudando como pode. É tudo muito injusto, muito... Mãe! Pai! Mãe! Mãe! Criançada, o caldo tá pronto. Diz que eu te ajudo, vó. Vai pegar o pão que eu já te pedi faz 30 minutos. Vixe, o pão. Ih, queimou. Ânimo, criançada. Titica de galinha. Onde tá o gato? Ah, ele tá lá no quarto. Não saiu de lá desde quando minha mãe foi pro hospital. Nossa senhora. Eu acho melhor você se deitar, viu? Ai, não, me deixa que eu tô bem. Quero saber quem é que deixou aquele pão queimado lá. Foi eu, dona Ângela. Dona Oscambal, moleque. Eu não venci essa doença pra ser chamada de dona, não. No mínimo de guerreira. Nossa, mas que caldo ralo. Isso aqui tá parecendo água suja. Foi você que fez isso aqui, né, véia? Véia é sua mãe, tá? Perdeu o gosto pelo Covid e não voltou mais, né? É, e você vai perder os dentinhos, bem. A Dani finalmente terminou a música dela. Ai, Dani, canta pra gente então. Eu tô precisando ouvir coisa boa, viu? E como chama a música, Dani? Chama Saudade, dona Aparecida. Você foi e me deixou aqui com os meus retalhos. A gente nunca sabe quando é o último adeus, o último abraço. A distância agora está maior. Quando é que você voltar? Para um café da tarde com fofoca. Quando é que você voltar? A saudade machuca, a saudade aperta, mas no fim do dia chuva que assusta, mas o colo demais se conforta. A saudade machuca, a saudade aperta, mas no fim do dia consola. É um raio, uma chuva que assusta, mas o colo demais se conforta. Caldo de feijão. Quê? Caldo de feijão. Foi o que eu pedi naquele último aniversário, que a gente pudesse estar todo mundo junto, comemorando como a gente sempre faz, com caldinho de feijão. É engraçado, né? É estranho que no final das contas a gente acaba sentindo saudade das coisas mais simples da vida.